YouTube poop. Plano 50 reais. Puta vadia, safada, vagabunda, chata, pobre, desgraçada, prostituta, rapariga, esquisita, esquizofrênica. Eu não sou nada. Eu vou comer teu cu. Mas o quê? Pois pra mim vocês deviam tomar cuidado, viu? Por quê? Oh, qualquer dia você pode provocar uma tocha. Falando sozinha, mãe. Magali, eu sou uma assassina. Olha, ponte. Essa meio cansada. Ponte. Só comentei rolê maconha, né? Fumei. O que você vai fazer? Ica. Tua rola. Até